Então vamos para mais uma semana, acadêmicos e acadêmicas. Antes de falar nosso tema dessa semana, que inclusive vai ser uma introdução ao nosso tema do mês, nosso tema dessa semana é habilidades comportamentais. Olha a nossa apostila aqui, ó, bonitinha, em mãos, cheia de exercícios, mas ela vai aparecer aqui também para vocês verem. E aí, nosso tema do mês é habilidades comportamentais, mas antes disso a gente tem duas ressalvas a fazer. A primeira é sobre o Sudoku, que a gente fez na semana passada, Sudoku irregular. Essa apostilinha menor, ela bota medo em muita gente. Conversando aí com a amiga Ayla, ela falou, ai, quando vem os números eu já fico preocupada e tal. Tranquilo, gente, às vezes é bom a gente dar uma suadinha ali na camisa. Que a gente conversou, imagina se a gente fosse pra academia lá de ginástica e saísse seco. A gente às vezes precisa dar uma suadinha, né? Precisa dar uma esquentada ali. E aí o Sudoku regular é um pouco disso. Espero que vocês tenham conseguido. Marli mandou ali o dela completo, lindão lá. Ressaltou que o do meio da folha, lá do último da folha, estava difícil. Sueli também mandou o dela. Mandem os seus, beijo para todas, estamos com muitas saudades aqui, estamos na nossa sala cuidando. Mas faz falta nossa conversa aqui, até antes da aula, né? Até antes de valer, os encontros são muito valiosos. Mas por hora, vamos fazendo do limão uma limonada, não é isso? Então vamos fazendo nossas aulas à distância, além do Sudoku também. Mandem suas opiniões sobre nosso tema da semana, sobre o que vocês estão achando da apostila. Sobre o tema da semana é ótimo, gente, vocês terem ali a possibilidade de pegar um tema que não está na mídia ali, não é o que está sendo falado, e aí refletir e opinar para a gente. Essa conversa é muito valiosa para a nossa capacidade crítica, nossa capacidade de reflexão, além da gente poder acompanhar ali como vocês estão, né? Como treinadores cognitivos que somos, a gente acompanha de perto como é que estão os pensamentos, como é que está o humor de vocês. É sempre bom ouvir vocês falarem, a gente quer ouvir. Mais do que ver o vídeo do médico do hospital, de não sei de onde, a gente quer saber como vocês estão, o que vocês estão sentindo, o que vocês estão pensando. Então falem, fiquem à vontade. Tenho ali o nosso grupo, tenho ali o nosso telefone, tenho ali nosso WhatsApp direto como um espaço para conversar. Nós estamos aqui para ajudar a sua mente, certo? Vamos lá para o nosso tema da semana, habilidades comportamentais. Então, acadêmicos e acadêmicas, feitas as nossas considerações iniciais, vamos falar sobre o nosso tema da semana, que é habilidades comportamentais. A gente quis sair um pouco do papo recorrente ali, né, que a gente estava tendo sempre sobre a pandemia, sobre os problemas. Vamos voltar a falar sobre as nossas habilidades, sobre a nossa mente, porque é o que a gente gosta de falar aqui na Academia da Mente, sobre estimular vocês a terem capacidades que às vezes vocês acham que nunca tiveram ou que nunca mais vão ter e que a gente sabe que vocês podem ter com treinamento. Isso é desenvolvido. E aí, habilidades comportamentais, em alguns campos, assim, para alguns autores, ela é conhecida como habilidades leves. Elas não são habilidades como as que a gente geralmente fala aqui. A gente já falou da teoria das múltiplas inteligências do Gardner, por exemplo. A gente falava ali da inteligência interpessoal, a inteligência intrapessoal, sinestésica. Diversas inteligências ali são colocadas como habilidades diferentes que uma pessoa pode desenvolver, não como uma inteligência única. Habilidades comportamentais soam um pouco diferente dessas tradicionais. Elas não são habilidades cognitivas, não é como a memória, como a atenção. Elas lidam com outras capacidades. As habilidades comportamentais, elas diferem-se um pouco ali das capacidades cognitivas tradicionais. Então, por exemplo, a gente já falou aqui sobre memória, sobre atenção, mas e sobre bom humor, por exemplo? Essa é uma capacidade comportamental, ela não é exatamente cognitiva ali, né? Tem gente que leva a vida com bom humor, independente do seu grau ali de instrução, das suas habilidades cognitivas. A empatia, que a gente já parou também para falar sobre empatia. Essa semana eu estava conversando com uma aluna e aí ela estava falando sobre como de tanto a gente conversar aqui na Academia da Mente sobre empatia e sobre se colocar no lugar do outro, sobre pensar no outro, ela já faz isso agora
no automático ali na vida dela, ela, com os compromissos dela, fala, caramba, eu tô pensando ali em cada um, imagina como é que estão meus amigos que organizavam viagem comigo e que viviam do turismo, nossa, eu tô pensando em todos eles, eu tô me colocando no lugar deles ali, para entender que minha posição tá até melhor do que eu tava achando que estava, né? Então isso é interessante, saber se colocar no lugar do outro, essas são habilidades leves ali, que não são exatamente as tradicionais. Mas assim como as habilidades tradicionais, elas são desenvolvidas com treinamento. Então se a gente treina essas habilidades intencionalmente, tenta trabalhá-las, entende que elas existem, entende que elas são um fator da nossa inteligência e começa a se dedicar a melhorá-las, a gente vai conseguir. Não é uma coisa inata ali. Esse mês aí a gente vai ter oportunidade de conversar melhor sobre algumas habilidades comportamentais específicas, sobre, por exemplo, o bom senso, como é importante você, em alguns momentos ali, ter a capacidade de discernir rapidamente qual é a opção mais sensata a se tomar. Muitas vezes, no calor das emoções, as pessoas tomam caminhos errados ali e aí sofrem mais pra frente para ter que pedir desculpa, e aí às vezes não pedem desculpa, querem continuar no caminho. Então, tem um momento ali que as coisas acontecem, você tem que ter um bom senso, avaliar as causas daquilo, avaliar as consequências daquilo. São habilidades muito sensíveis ali que a gente nem sempre desenvolve. O autoconhecimento, por exemplo, a Van estava destacando isso. Você vai se conhecendo e aí você sabe que, pô, segunda-feira é um dia mais difícil, que você acorda com o humor menos disposto, digamos assim. Sabendo disso, se autoconhecendo, se auto-observando, você pode lidar com isso de maneira diferente. Você pode, no domingo, mentalizar a maneira como você quer acordar e tentar se comprometer mais a isso. Ou então, não marcar os compromissos sérios para segunda-feira de manhã, sabe? Se dá mais um tempo para pensar. Autoconhecimento é importante, o bom humor, o bom senso, a capacidade de se manter motivado, a gente também vai falar aí. Habilidades comportamentais vão ser nosso tema desse mês. Vamos falar também sobre os nossos exercícios da semana, trabalhando habilidades diferentes aí. Vamos lá!